gente que é Forza Cássio, fica a ideia que podia e devia ter feito muito melhor, é isso mesmo. Mal aqui, nesta perda de bola, Gabriel, a permitir a Cristian Bravi para cima da defesa do Corinthians, Cássio mal batido, a deixar o Montevideo chegar ao empate. Aí está o golo.